É isso aí, pessoal. O objetivo desse vídeo é mostrar aqui as atividades dos agricultores, como fazer, como lidar, como ter uma atividade sustentável no lugar desse daqui, ó. Como vocês podem ver. Nesse vídeo, mostrando cabra de leite, mas pode ser outra coisa, outras atividades também, né? Nesse vídeo, nós estamos mostrando aqui cabra de leite, mas pode ser outras atividades também. Então, vamos mostrar aqui. Aliás, vamos continuar mostrando, né? As cabras aqui, ó. Lá em Pablo tem o João, é como que é o Geraldo? E aqui tem a menina. Aqui tem a mocinha aqui, ó. Aqui é Gisele. Gisele, lá em Pablo. Tá ali cortando o roçado. Então deu o fio agora, que tá rápido pra aqui. Diga, nós vamos limpar logo, porque esse cara vai deixar aqui. É isso aí, pessoal. Estamos por aqui começando mais um vídeo aqui. Estamos por aqui, viemos visitar um criador aqui. Colega do nosso amigo aqui, Augusto. Augusto que veio nos trazer aqui. Augusto, como é que tá? Beleza, Gisele. Abraço aí pra gente estar assistindo as nossas coisas aí. Deixa o like, compartilha o vídeo aí, divulgando. É isso aí. Estamos aqui com o Augusto. E nós chegamos aqui na casa do Marco, né, Augusto? Sim. Que participa do seu grupo também, de grupo de criador, né? É isso mesmo. Eu tô criando um plantelinho de cabra aqui, que tá também. Beleza, Marco? Boa, cara. Tá tudo bem, né, Marco? Vai fazer a limpeza aqui no corral, né, Marco? Eu vou fazer uma limpeza aqui. Das atividades, né? Sei. Se nós não limpar os curral, não tem bicho saudável, né? Olha, aí já é uma dica, tá vendo, pessoal? Tem que manter o bicho saudável direto pro curral. Tá vendo? Curralinho. Por isso é bom conversar com quem, com quem pratica, né, né, Marco? Remédio. Isso. Aí, tá vendo? Já é uma dica, já, né? Manter o ambiente limpo pra não adoecer os animais e não gastar remédio, né? Sei. Aí. É isso aí, pessoal. Estamos começando aqui mais um vídeo aqui. Da agora em diante, Marco e Augusto. Por exemplo, vamos mostrar aqui o curral delas aqui. Aqui tem um menino que falou assim, as instalações. Tu lembra, Marco? Lembra, Augusto? Foi o João Januário? Não, o Thiago. Thiago Januário. Ele perguntou assim, sobre instalação. Essa instalação aqui de Marco é uma instalação bem simples, rústica, né? Ou seja, usou só o material aqui da propriedade, né? Que é cerca de arame com vara, né? E ela serve muito bem, Marco, pro serviço dela. Ela faz a função dela, não faz? Quer não deixar as ovelhas escapar, né? E os cabras aqui. Eu queria um dos produtores, importante participar aqui do vendimento aqui do Pai. Né? E aí, Marco é um dos exemplos nossos aqui da região, né? Marco já criou suínos, bovinos, aí ele cria também, mas assim, hoje a atividade principal dele é a caprinocultura de leite, né? Marco foi um, vamos dizer assim, o terceiro do grupo que a gente começou. Quando começou, foi assim, que investiu, andou investindo também, correu atrás, comprou o carro, inclusive comprou lá em Pablo, né? Lá em Maria Bezerra, e hoje está aqui na criação de cabra veterana. Inclusive, o cara foi no corral para daqui a pouco trazer as cabras. Você foi percebendo, né? Não dá pergunta nem, ó. Ele falou, olha, que corral rústico. Rústico, né? Mas funcional. Funcional, né? Muito funcional. Foi bem. Um esforço simplificado, feito a partir de reciclagem de pneus, a China que a gente conhece, né? Mas funcional. O que importa é você querer fazer, entendeu? Ah, o curral não é tão importante, o curral é o manejo que você faz nele, né, Nenê? Sim. Mas você não tem para investir muito, não. Com um pouquinho disso aqui, né? Com um pouquinho você faz, ó. Sem gastar quase nada, né, né, Marco? É, só o trabalho da pessoa. Só o trabalho, só a mão de obra, né, né, Augusto? Então é isso aí. Augusto, é mais que tem quantas criações aqui, cabra leiteira, por exemplo. Eu vi que tem ovelha aqui, mas... Aqui tem ovelha, mas vamos mostrar as cabras dele também. Já viemos aqui pro lado das cabras. Tem 15 cabras, né, Marco? Aí daqui a pouco ela vai ouvir pro curral, né, Marco? Vou limpar aqui e vou botar ela pra cá. Então, Marco, tá limpando aqui, pessoal? Pode aqui a pouco mostrar mais direitinho e falar mais um pouco. É bom, sabe por quê? Porque você mede quantas atividades no impacto, né, de você. E agora eu tava com terra. Aí larguei a terra pra cuidar delas. Entendeu, pessoal? Então, Marco, continua com as suas atividades normal, né? Normalmente. Que nem todos os dias tem, né? Quantos você tá aqui aproveitando? Você tem um manejo de manhã cedo e final de tarde. Então você tem o resto de tudo que você quiser. Se for servente, vai trabalhar servente. Se for aprendiz, vai trabalhar aprendiz. Se for agricultor, vai lavar a roça, né? Trabalhar no pano matão. A caprinocultura é um pouco mais disso, porque você pode fazer mais de uma função criando ela. Entendeu? Ela tem óleo, ela levou leite, já pode passar de trabalho aprendiz, servente, carpinteiro, né? Ela vai lá no projeto, no meu caso. Eu não vou no projeto. Acorda 5 da manhã,
caramba, né? Pessoal, antes de nós continuar aqui, vou mostrar aqui a região que nós estamos, pessoal. A riqueza. Serra da Cachecha. E logo em seguida, pessoal, vou mostrar aqui, ó. Olha que casa, ele falou que tem quase 400 anos, Marcos. Tem 400 anos, cara. Em torno de 400 anos, pessoal, a casa dele aqui. É bem antiga mesmo, hein? Um lachão ali, ó. Eita, casa antiga, hein? Essa é antiga, pessoal. Vamos voltar aqui pro assunto? Vamos voltar aqui pro assunto, pessoal. Olha, não tá só um melhor aqui no botão pra esse cabrão? Olha, pessoal, falando aqui de economizar e adaptar as coisas, olha que legal, pessoal. Ele adaptou aqui um pneu, né? É, ó. Pra fazer... A gente vê muito bem na propriedade, o pessoal apresenta aqueles coxos rústicos, bem moderno, né? Caro para danado, para botar um sal mineral. Marca aqui, apenas simplificou, né? Reciclou o pneu, vamos dizer assim, e colocou o sal mineral das cabra-mamba quando tem vontade, né? De consumir o sal mineral à vontade. Né? Ou seja, o pneu serviu muito bem, né? A sua função, né? E a cabine do vaqueiro. Aí, Marco, tu falou que tá com quantas cabras aqui, Marco? Tu tá tirando leite delas? De todas as 15? Não, né? Aqui que não tá. Não tá tirando leite, não, né? Mas a leite é a passada. Tu pegasse lá no Rancho Maria Bezerra, uma dessas daqui, ó. Lá em Pablo. Vai, Pablo, um abraço aí, ó. Nós estamos aqui na casa de Marco, aqui, ó. Três aqui foi comprar de Pablo, outras de Sumé. Outras de Sumé, não foi? Outras de Santo André. E tu tá também naquele programa, qual que é o nome do programa? PA. O PA. E teve, aliás, teve uma. Tu tá também tá cadastrado nele. Então ele me produz, fornece, né? E teve uma pergunta que falou assim: neném, isso é difícil, como que faz tal? Esclarece de novo, é Augusto. Dá uma pincelada aí, como que funciona mais ou menos? Você quer participar do programa em qualquer município, qualquer local. Qual é o órgão que vai na sua cidade? Qual é o que você procura? Você vai na IPAE, antiga Imaté, né? Eu chamo IPAE. Você vai na IPAE, aí você escreve de leite de cabra. O programa. Chamado PAA Leite, Programa de Aquisição de Leite, porque tem PAA venda outros produtos também. É do Governo do Estado, Secretaria de Desenvolvimento Humano, aí faz seu cadastro, é simplificado. O que eu preciso fazer o cadastro? Eu preciso de qual documento? Eu preciso de cópia de CPF, RG, ADAP, certo? ADAP e que... ADAP, que documento é esse ADAP, Paulo? ADAP eu não conheço. É declaração da não PRONAF. Vamos dizer, é o registro de nascimento de todo agricultor. Sim. Todo agricultor, pequeno, médio ou grande, ele tem uma coisa chamada DAP, que é Declaração da Aptidão ao PRONAF. Então, ele pega a DAP, o K da propriedade e vai lá. Se não tiver CAD, tipo, vai lá na IMATER e quer fazer o cadastro. Certo? Aí a IMATER faz o cadastro e aí, a partir daí, a usina que vende leite pela região vai ser responsável de ir lá organizar a produção de leite no município, né? Que nem em cima aqui foi diferente. Aqui eu conversei com o Marco, conversei com o menino. O Marco já conversou com o irmão dele, a irmã dele já conversou com o outro, e assim a gente começou a construir esse grupo de leite de cabras em Cacerengue, né? A partir de um fala pro outro, outro fala pro outro, tá certo? Inclusive, né, a gente tivemos outro momento, fizemos um vídeo lá no outro proprietário lá em Gugu. Ele também começou através do já do sogro dele, certo? Outro já começou através de outro, então assim, é um processo boca a boca, um avisando o outro, vai avisando a produção do leite de cabra, né? Uma coisa que é importante, né? Tu quer ver aqui, tá com umas cabras, tá tranquilo com a gente, tá mastigando? Sim. Já temos outro corre aqui, tem a criação de ovelha. Se a gente trazer as ovelhas, começa a ficar tudo espalhado, brigando, corre com ele. Aqui, tá criação então, de ovelha. A cabra foi um animal que foi mais domesticado, mais rápido, né? É dócil. Cabra de cabra é pula cerca, é realmente é. O animal quando tá com fome, ele passa na cerca, ele pula, foi o que quer. Mas o animal, quando é bem domesticado, o cabra vai ter que é mais... Que como no coxo, todo dia você tá pegando leite, né, Marco? É. Todo dia você tá movendo animal dócil, ó. Chega perto da gente, fica brincando, tirando, tá vendo? Isso é muito importante da caprinocultura, né? Eu comecei sempre com ovelha. Aí eu assistindo no YouTube mesmo, aí o cabra falando de cabra que era bom, a região seca, mas melhor pra cabra. Aí eu fui vendo em minhas ovelhas, eu comprei essa cabra que chama pé duro. Sim. Mais cor duro. Homem, só eu fui vizinho que queria pegar mais eu. Aí fui vender tudo, passei com essas aqui, achei que é tudo sem futuro aí. Tudo é aberto e eles vão embora. Não são a riqueza como a pedra. As pedras estão prontas, não é pronta? A criação de cabra tem um sistema. Sim. Certo? Tem um sistema de confinamento, as cabras ficam 100%. Confinada, é trancada? Em cima confinada, então. Aqui, é a pessoa 5 minutos,
Ou seja, liberava mesmo, né? É do nada, né? Sim, aí Marco, tu vai dar o que a elas agora? Vai colocar um negocinho pra ela ou não? Beleza, Marco. Aí tu tá tirando leite. Tu tá tirando leite bem cedo de tarde? Bem cedo de tarde. Mas hoje tu já tirou ou vai tirar ainda? Aí tu tá tirando manual. Não tem máquina não, aquela. É manual. Tu tira sozinho ou tem ajuda de. Aí tu vai até. O leite tu vai acumulando aí, leva, a pessoa vem pegar aqui, Marco. Eu tiro de hoje, na geladeira, aí amanhã eu vou entregar. Aqui na cidade. Aí tira hoje amanhã, cara. Tira hoje de tarde, aí tira amanhã de manhã aí, cara. Aí vai até a cidade entregar, né? Aí lá na cidade passa o pessoal recolhendo, o pessoal recupera. É isso? Eu não consigo ter um tanque, é? Recepção. Aí lá passa o caminhão e leva lá pra indústria, né? Alguém já ouviu isso aí? Que eu ouvia demais. Minha mãe falava, não pega no rabo do cabritinho que é a cara do jeito. Eu tô vendo os cabritinhos ali, ó. É mito ou é verdade? Você que já tem um pouco de conhecimento, é, Augusto. Neném, eu nunca me deparei pra estudar isso, não. Mas pensando no raciocínio lógico. Que ela se vai ter uma ligação com o filho. Quando o animal pai... E ele reconhece pelo cheiro, ela né? Ela começa a ver o animal cheirar. Ela não tá podendo movimentar o circular sangue, mas você levanta o cabrito com a mamãe dela e ela reconhece pelo cheiro. Então, o rabo é um indicador, ela cheira. Mas quando a criança faz esse dois, três, na fase inicial dela, por exemplo, a cabra pariu hoje, se tiver cabrito, quando vai sair a cabra, reconhecer o cheiro, é, acho de fato assim, nunca parei para estudar isso, não, acho que acredito que seja de verdade. Agora, recém-nascido, né? Não já um, dois meses, três meses, não. Beleza, pessoal, vamos continuar. Pode continuar suas atividades, Marco, que nós vamos acompanhar, vamos filmando aí, Marco. Pode acompanhar. Pode fazer o que você faz normalmente. É isso, pode continuar. Acabou mais barato. Foi aqui, então, foi o tá nas florestas. Quase só escroto, cara. Mata tudo bem. Tá dando fogo, ela tô quase dormindo, tá louco. Só um pedaço. Sobre um problema aí. Quase dormindo, cara. Oi, papai. Aqui é um troço para o cabo que tiver dinheiro para investir, o cara pode investir sem medo, porque você gasta pouco. Você bota 5 rocas no 5 rocas de pijama, você trabalha o dia todo e vai morrer. Vai dar de comer na barriga dela. E aqui não, olha. 15 cabos, eu boto 3 coxinhas de comer e pronto. Está resolvido. Elas trabalha o dia todo, enquanto já ocupado, tirou um leve. Soltou, deu uma raçãozinha de manhã, soltou de tarde, pronto. Vem, tira o leite, outra raçãozinha, bota uma palma e pronto. Bota a frente, bota a velha. Trabalha pouco, elas consumem pouco, né, Marco? É. E a produção é suficiente para você ter uma rendinha, né, Marco? Não, já a vaca come... Eu com a vaca ali, ela já com 3 litros de leite. Tem que acabar com 3 litros de leite. E comer, Marco? Ela come quantos quilos? É. Duas bandejas dessa aqui? Como um coxo desse? Enquanto um coxo desse aqui dá pra quantas vacas, cabra, Augusto? Dá, né? Tá vendo, pessoal, a diferença? E principalmente, Augusto, pra manter umas vacas num lugar desse daqui sem ter ração, é quase impossível, né, Augusto? É porque a gente vive na região semiárida, né? A região semiárida exige muito, certo? Exige muito. E a vaca, ela como... Assim, não é que ela é ruim, é porque é um animal que tem um porte grande. Como tem um porte grande, tem que comer de vaca sua produção, né? Pra essa região aqui não é. É, não é aconselhável, não, né? Ela tem que ter um suporte bom, tem que ter mais mão de obra, exige mais mão de obra, entendeu?
A vaca faz a diferença das cabras, né? Que nem Marco falou que tem 15 cabras, você não pode equivalente a vaca que ele tem, né? Enquanto uma cabra dessa tem cabra, se você tiver sem parida, tem cabra aqui que chega a ter 4 litros de leite na tirada. Eu digo isso com esse cabra dele aqui, que você tiver sem parida. Agora não, que uma farida tem 4 meses, 5 meses de lactação. Mas sem parida chega a mais de 4 litros de leite na tirada. Se for dar 2 litros, dá pra servir de leite. 5 litros de leite, né? Em outras palavras, né, Marco Maia Augusto? Se você não for inteligente, não usar a cabeça, você acaba sofrendo. Não é o lugar que, não é, o lugar que é ruim, é que você escolhe a opção errada, né? Cada cidadão tem que saber identificar a sua localidade, saber o que dá naquela sua localidade. Porque hoje todo mundo você vende e cria, né? Você vende esterco, bovino, caprino. Você vende tudo que você tiver, você vende. Tem que saber conhecer o local certo e fazer da forma correta. Aí o cara quer criar, por exemplo, vaca holandesa no lugar dessa aqui. Eu digo que se mede rápido. Marco hoje é um dos criadores que consegue dizer assim, no final do mês eu vou ter chique, por causa do leite de cabra. Mas pode criar ovelha, vaca, porco, ele vai ter, mas o porco vai receber de 4 meses, 5 meses, quando a porca parir, eu tiver leite angudo. Ovelha de 10 meses, quando tiver um burreco bom, se for vender a ovelha, né? Cabra não. Aqui no final do mês, Marco já posso dizer assim, no final do mês eu vou receber chique, porque eu vendi chique de leite. É uma coisa que você tem uma renda fixa, né? A produção é diária, né, Augusto? Só tem um troço que dá a produção a gente, que rápido e segura, é a cabra. Você botar um porco no coxo, quando você vir tirar a despesa do porco, vai sobrar o quê? 100 conto pra você no correr de 5 meses. Você, pra fazer uma diária boa, você tem que botar 20, 30 porcos. Pra no correr de 5 meses, você vai pegar nesse dinheiro. E você comprando uma cabra, ela já tá no... É sem parida, você já no outro dia já começa botar a leite e juntar dinheiro lá. No final do mês vai buscar. Isso aqui é uma renda certa. A maioria do nosso povo nordestino, ele tem uma base, a população pobre, uma base como Bolsa Família, como renda. Qual é a sua renda, Bolsa Família? É o mínimo, né? É o mínimo. Mas hoje, marca a posição. Minha renda, a partir de, por exemplo, eu produzo em média 20 litros de cabra dia, 15 litros de leite, minha renda é X no final do mês. Esse Marco chega aqui a produzir 40, 20 litros de dia, chega a produzir mais de R$ 1.000 por mês, mais de salário mínimo por mês. Então é uma renda fixa, né? Então é o desenvolvimento certo para o Nordeste. É só a cabra na cultura, não. É bom que nem Marco, que Marco tem cabra, tem ovelha, tem gado, tem porco. Então, para gente não ficar naquela história, né? Que povo não é só a cabra dar certo, não. Tem que ter a cabra. A cabra como carro-chefe. Aí tem os cumprimentos, que é a ovelha, tem o porco, a vaca. Porque se eu sei que do porco eu vou ganhar dele de 5 meses, e das ovelhas eu vou ganhar todo mês. De 10 meses, mas você quer a cabra vai me dar todo dia. Então eu vou organizando. Essa chama agricultura familiar, né? Uma coisa diversificada. Tem a lavoura, tem a galinha de capoeira, tem ovos. E assim vai vivendo, né? E detalhe, Marco Maia Augusto. Tudo tem que ser planejado, né? Porque às vezes você tem ração pra quanto? Às vezes na sua região dá pra criar, mas dá pra criar 2, 3 bois. O cara quer criar 20. Então você tem que saber quantos animais você consegue alimentar pra depois não ter que comprar ração cara e acabando ter prejuízo, né? É outra coisa assim, né? Cada município tem uma instituição chamada EMPAE, né? Que é a antiga Imaté. Eu peço que cada agricultor que tiver dúvida, procure. Mas aqui em Caça Engraçada dele tem a gente aqui, tem a Secretaria da Agricultura. Eu sou técnico também, quando marca a gente tiver dúvida no grupo, eu tenho sempre a disposição para ajudar. Mas no município que não tem um técnico que esteja lá, um técnico amigo, vamos dizer assim, lá na EMPAE, pega informação, procure saber das coisas como funciona, né? Porque tudo tem sua recomendação técnica. Basta você aplicar da forma correta, né? Ou seja, tudo com estudo, com pesquisa e planejamento. E planejamento, né? Se for fazer de qualquer jeito, é. Até ouro acaba dando errado, né? É. Você tá falando, né? Que nem o rapaz perguntou do grupo lá no canal. Qual o curral ideal? Não tem curral ideal. Você olha aqui, curral rústico, mas rústico. Eficiente. É eficiente aqui, ó. Olha os couros. Eficiente. Isso vai da realidade de cada um, né? Cada um, né? Isso. Não é porque macro pode fazer melhor, pode, mas se isso aqui tá resolvendo o problema dele, pra quem vai fazer gastar muito dinheiro? Como se diz aqui no interior, gastar à toa, né? Gastar à toa, isso aqui tá resolvendo. Você consegue comer aqui, ó. Você não vê nem a cabra dentro do coxo, tá vendo? E olha que cabra gosta de pular em cima de coxo, mas você não tá vendo hoje. Né? Os cabras tá aqui, os coxos tranquilos, entendeu? Só o mineiro lá ali. Pode subir, acontece. Mas é coisa que você vai organizando, né? E Marco, tu vai colocar ração pra elas agora, Marco? Então vamos. Vamos colocar ração pra elas? Já tá cortada, Marco? Já. Então, pô, agora nós vamos colocar as ração pras cabras, pessoal. Aí a gente que cria, importante pra todos os criadores que cria, o fundamental pra você não precisar ter prejuízo é você manter seu remédio em casa. Porque a doença, quando ela vem, ela não vai dizer o dia nem a hora. Legal, aqui nem a pessoa. Você no domingo, aí doa só a cabra de noite, não tem nenhuma farmácia aberta. Você sempre está dando uma cabra de 1.000,
700. Falou agora, tocou no ponto de... É bom. Pois é, você tem criança agora, você fala, pra deixar o biquíni em casa, qual que é mais? Não sei o quê, porque sempre de biquíni é sempre pra quase tudo, né? E você que não cobra, você tem que ter o quê ali? A emergência, o que mais precisa? Qual o remédio que você tem? Então ela com o pão de pingui, manisoba, ela vai, fica intoxicada e intoxicada. Já vi que filhote, né? É que nem a vafalandeira também, pessoal. Se você chegar na palma aqui, vai. A vafalandeira geralmente ele já separa assim que nasce, né? Ela, a vafalandeira é exclusivamente para dar leite, né? É que nem essas caras, pessoal. Ela é exclusivamente para dar leite, né? Quem gosta de palma, pessoal, aqui, ó. Palma é a base. É a base? É. Aqui no semiárido? É. Cena aqui nos coxos. Então, Marco, para resumindo aqui, o trabalho que tu tem com essas cabras, o trabalho assim, é de manhã, faz o quê? De manhã. De manhã, né? Aí solta. Aí só essa hora. Aí, ela fica solta sem ninguém olhar, ela mesmo se cuida lá no pasto, né? Se vira, né, mano? Ou seja, é uma coisa, pessoal, que não é igual um suíno, por exemplo. Com o suíno você tem que ficar quase o dia inteiro olhando pra ele, né? E ele chia e faz barulho, e assim. Isso aqui não, você dá de comer de manhã, depois libera, à tarde ela volta, você dá de comer de novo. É só isso, né, mano? É. O região da gente aqui é uma riqueza. E é um qual pequeno aí. Aqui, olha. Esse é o terreno onde vai ser, tem quantos hectares de aqui, ó. E essas cabras de raça que o Marco falou, Marco, elas não são igual aquelas pé duras. Elas ficam sempre por perto, né? Então, mano, assim, todo dia que o Marco pega nela, tira o vento, mas ela fica mansa, calça. Um bicho que você pode fazer todo dia, cuidar dele, de manhã, de tarde, não se acostumar a ovelha, mas a cabra se acostuma. Pode ser aquela mesmo milho solto, mas você todo dia trabalhou com ela, todo dia manejou ela, vai se acostuma com a presença, né? Em outras palavras, você como criador tem que se aproximar mais do seu animal, né? Pra ela se apegar, né? Isso. Pra ele se apegar a você e sempre voltar, né? Não se afastar muito, né? Vou mostrar aqui, ó, as cabrinhas se alimentando, pessoal, aqui, ó. Aí tu tem aqui farda alpina, né? Ei, Marco, tu tem aqui o quê? Farda alpina, tem a Sunny e tem
mestiça entre elas. É, mestiça, né? Cruzamento entre elas, né? Isso é um cruzamento, né? É. A moia que deu tá bem baseada. Praia de Santos, mestiça de Toginburgo. Tem uma mestiça lá, não tem uma cruzada? Eu acho que você mostrou tudo e falou quase tudo, né? Agora é só agradecer a turma que tá assistindo vocês em casa aí. Neném, eu sou mais uma vez, achei como a gente passa pro teu canal, acho importante, assim, a gente. Mas quanto a gente puder dar o like, participar, divulgar, né? Pra mostrar que no semiárido também se produz, no semiárido também se vive, gente. E aí isso é muito importante, né? Então quem puder assistir, dar um like. Isso pra nós é muito importante aqui também, porque o canal Nossas Coisas, como dizem, Nossas Coisas, tá mostrando o que a gente tem. Do que a gente precisa, do que a gente vê, nossa realidade, né? Então isso é muito importante. É isso, Marco. Manda um recado pra turma aí, um abraço, enfim, qualquer coisa aí. Pode tudo de bom aí pra aqueles que quiserem entrar na atividade, né? Tá bom demais. Pode entrar sem medo. Tá, como se diz, tá dando certo, tá feliz, tá Marco? Tá certo, bom demais. Tá bom, né, Marco? Tá bom, né? Mas se quiser daqui pra frente agora é só... Só manter, né? E tentando multiplicar, né, Marco? É, porque aí agora é rondando cria, né? E você vai deixando uma fia pra... E também aí vai aumentando o rebanho mais barato, não, você não vai. Sim, é verdade, Marco. A tua principal, tu, eu vejo que tu tem ovelha, aqui como se pode ver, pessoal, tem ovelha, tu tem porco também, Marco? Tem. Tem porco, tem galinha, tem gado, né, mano? Mas hoje, pode falar assim que a cabra tá dando mais lucro aqui? Dá. Do que os outros, as outras criações, Marco? Dá, graças a Deus. Dá, né, mano? Beleza, pô. Sim. O leite não paga, né? O leite não paga, pessoal. É isso aí. Tem que falar isso aí. Entendeu? Sim, mas se for pra ganhar dinheiro mesmo, não ganha não, né? Não ganha não. É isso aí. Marco e Augusto. Vendendo leite e tudo. Paguei a conta lá no armazém, você que vende em mim pra pagar. Obrigado. Sim. Obrigado. Tá vendo, pessoal? Ele falou que tirar a leite de vaca aqui, acabou vendendo milho pra pagar a conta que fez pra, foi, pra alimentar a vaca. E agora ele faz que nem o outro botar a vaca de leite. Não tem futuro não. Posso fazer minha feira por mês porque eu tô criando cabra veterinária, né? Porque eu tenho a cabra, eu tenho o cabrito, eu tenho o leite, então isso é muito importante. Olha as ovelhas dele aqui, ó. Jogando a garoa pra elas ali, rapaz, elas gostam, hein? Marco, eu tava pensando aqui, Marco. Tu começou com essa quantidade de cabra ou não? Começou, digamos assim, lá de baixo? Rapaz, eu comecei lá de baixo. Comecei com duas cabras. Uma essa daqui e outra cabinha de ponta que tem ali. Duas cabras eu comecei e fui botando o leite das duas cabras, fui achando mais e fui comprando mais. Sei. Vendi uns porcos, vendi umas ovelhas, que tinha muito ovelha, vendi. Aí eu digo, vou investir no que tá dando mais futuro. Aí investi nas cabras. E hoje tá com quanto, Marco? Tem 15 hoje. Hoje o Marco tá com 15. Hoje tu tá produzindo quantos litros, Marco? Rapaz. Quantas cabras tá dando leite aí? 18, 17. Aí, tá vendo? Aí, Marco tá falando. Tá dando em torno de 20, 20 e pouca, porque eu deixo o leite em casa. Então arruma de neto danado só. Aí, Marco tá falando aqui, pessoal, que ele vendeu até porco e ovelha pra comprar cabra leiteira. Eita, Marco. E não se arrependeu, não? Não, não tá arrependido, não. Se eu tivesse. Mais 50 reais eu ia vender a metade para comprar mais de cabra. Pronto, aí tá decidido, pessoal. Isso é sinal que tá dando certo, né, Marco? É. Tá dando certo aí. Se Deus quiser, vai dar certo também, Marco. Show, pessoal. Um abraço a todo mundo que tá assistindo esse vídeo. Deus abençoe vocês aí. Até o próximo vídeo aí, pessoal. Vamos que vamos. Vamos embora.